Trabalhava numa fábrica de construção de rádios. Epá, e trabalhei lá um ano e decidi. Aquilo era mesmo o que eu não queria fazer para o resto da minha vida. Se tiver que fazer alguma coisa, que faça alguma coisa que valha a pena. E uma delas é tatuar. Comecei a tatuar em 2002, em Setúbal. Vou buscar a minha inspiração a vários elementos. O principal é a natureza. Para mim, o que me define uma boa tatuagem é uma boa linha sólida. Utilizarem o negro sem medos e a seguir é brincar com cores sólidas e para mim já está. Uma boa tatuagem não é apenas aquela que é impressionante quando acabas de fazer. Um gajo quando faz uma tatuagem é para o resto da vida. Eu divertia-me muito mais há uns anos atrás com as convenções do que hoje em dia. Porque hoje em dia a malta vai para as convenções para competir. E a tatuagem não é para competir. Estás a decorar o templo sagrado de alguém e isso requer bué respeito. Onde está este respeito, não há espaço para competição. O meu trabalho mais desafiante foi há uma semana atrás as costas do Tony Donner. Porque para além de ser um amigo meu, vi-me com uma responsabilidade de tatuar um dos gajos mais famosos do neo-tradicional. E sinto-me grato de ter uma relação de amizade com ele. O que me marcou mais foi desde que o meu irmão faleceu. E deu-se um open mind. Mudou a minha maneira de estar, mudou a minha maneira de tatuar e vai com certeza mudar o meu futuro. O conselho que eu daria a mim próprio era não perder tempo com coisas desnecessárias e seguir sempre os sonhos. Daqui a 5 anos vejo-me sempre a tatuar, vejo-me mais feliz e vejo-me a ser o meu herói. A próxima pessoa que eu recomendaria para fazer a Meta Tour seria o Tony Donner, Barcelona, sem dúvida.